Antes de começar esta meditação, peço a todos que se inscrevam no canal e ativem o sininho nas notificações para receber novos vídeos. Tratado da verdadeira devoção de São Luís Maria Grignon de Montfort. Capítulo 5, artigo 1º. Motivos que nos recomendam esta devoção. Esta devoção nos põe inteiramente ao serviço de Deus. O primeiro motivo que nos mostra a excelência desta consagração de nós mesmos a Jesus Cristo pelas mãos de Maria, desde que não se pode conceber sobre a terra emprego mais relevante que o serviço de Deus. Se o menor servidor de Deus é mais rico, mais poderoso, mais nobre que todos os reis e imperadores da terra que não sejam também servidores de Deus, quais não serão as riquezas, o poder e a dignidade do fiel e perfeito servidor que se tiver devotado ao serviço divino, tão inteiramente e sem reserva quanto for capaz? Assim será um fiel e amoroso escravo de Jesus e Maria, que pelas mãos de Maria Santíssima se entrega inteiramente ao serviço deste Rei dos Reis, e que não reserva nada para si, nem todo o ouro da terra e as belezas do céu o poderão pagar. As outras congregações, associações e confrarias eretas em honra de Nosso Senhor e Nossa Senhora, que promovem grande bem no cristianismo, não mandam que se dê tudo sem reserva. Não prescrevem a seus associados mais que certas práticas e atos para satisfazerem suas obrigações. Deixam-nos livres em todas as outras ações e instantes de nossas vidas. Mas nesta devoção que apresento, damos sem reserva a Jesus e a Maria todos os nossos pensamentos, palavras, ações e sofrimentos, e todos os momentos de nossa vida, de sorte que, ou despertados ou adormecidos, bebendo ou comendo, nas ações as mais importantes como nas mais corriqueiras, podem-se sempre dizer em verdade que o que fazemos, embora nem sequer nos corra a ideia, pertencem a Jesus e Maria, em virtude de nossa oferta, a menos que retratemos expressamente. Que consolação! Além disto, como já ficou dito, não há outra prática como esta, pela qual nos desfazemos facilmente de um certo espírito de prosperidade que se insinua até nas melhores ações. E nosso bom Jesus nos dá essa grande graça em recompensa de um ato heróico e desinteressado que fizemos. Não há valor nossas boas obras. Se mesmo neste mundo ele dá o contemplo aqueles que, por seu amor, abandonaram os bens exteriores temporais e caducos. Em que proporções dará aos que lhe sacrificarem até os seus bens interiores e espirituais? Jesus, nosso divino amigo, deu-se a nós sem reserva, seu corpo e sua alma, suas virtudes, graças e méritos, diz São Bernardo. Ele ganhou-me inteiramente, dando-se inteiramente a mim. A justiça e a gratidão exigem, portanto, que lhe demos tudo o que podemos. Foi ele o primeiro a ser liberal para conosco. Sejamos também generosos para com ele. Ele experimentaremos mais ainda sua liberdade durante a vida, na hora da morte e por toda a eternidade.